gente, boa tarde, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos a mais uma aula de informática educativa comigo, professora Jéssica Santana. Hoje nós daremos início à aula de número 3 sobre o Excel, ok? Vamos à organização das atividades. Data 27 de outubro. Página 29. E o assunto da aula de hoje é Excel. Então, pessoal, o que é o Excel? O Excel, gente, ele é uma plataforma eletrônica para criação de planilhas. Muitas empresas hoje sobrevivem com base em uso dessas planilhas. Os seus recursos incluem uma interface bastante intuitiva e capacitadas ferramentas de cálculo e de construção de gráficos que, juntamente com o marketing, torna o Excel um dos mais populares aplicativos de computador até hoje. Então, temos aqui o funcionamento de uma planilha do Excel. Ok, gente? Vejamos agora a barra de menus. A barra de menus exibe os menus através dos quais podemos efetuar diversas operações. Algumas delas são o arquivo, o menu editar, o menu exibir, o menu inserir, formatar, ferramentas, menu dados, menu janela e menu ajuda, ok? Na barra de ferramentas possui alguns botões que facilitam a execução das tarefas mais frequentes do aplicativo, bastando apenas acioná-las, ou seja, clicando sobre elas. Temos aqui o botão novo, que cria uma nova pasta de trabalho com base no modelo padrão. O botão abrir abre uma pasta de trabalho existente. O botão salvar salva a pasta de trabalho. Temos aqui o botão imprimir, o botão visualizar, que visualiza o documento a ser expresso, a ser impresso. Botão verificar ortografia. Verifica os erros de ortografia existentes na planilha. O botão recortar, copiar, colar, pincel, desfazer e refazer. Efetuando a soma no Excel. Meus amores, o Excel, ele é um programa de criação de planilhas. E nessa planilha é possível, através das ferramentas do Excel, calcular alguns valores, ok? Então, nós podemos utilizar os operadores matemáticos para criação de fórmulas que executem cálculos simples ou complexos. Então, nós temos cálculos como soma, como subtração, multiplicação. Porém, há uma fórmula para cada cálculo que você irá fazer, ok? Vejamos a soma, o cálculo da soma. Procedimentos. Para somar os valores na planilha do Excel, há alguns procedimentos, ok? O primeiro procedimento é posicionar o cursor na célula que armazenará o resultado da soma. Digitar o sinal de igual para indicar que será inserida uma fórmula na célula. Digitar o endereço da célula que contém o primeiro dado a ser somado. Digitar o sinal de mais para indicar que será feita ali uma adição, ou seja, uma soma. Observação: o Excel, ele vai apresentar uma mensagem caso a fórmula esteja errada. Vejamos. Aqui nós temos, certo, alguns valores. Ele vai digitar na célula o sinal de igual mais a palavra soma. E observa aqui, o cálculo, ele vai da B3 até a B6. Você vai fazer exatamente isso aqui, ó. Igual, soma, B3 até a B6. E vai apertar o Enter. A partir disso, haverá a soma, ok?
A partir disso, haverá a soma, haverá o resultado. A outra maneira também que você pode efetuar a soma na planilha do Excel é você selecionar, certo? Os valores a serem calculados e clicar aqui, ó, no auto soma. Olha aqui. E de forma automática haverá a soma dos valores. Ok, quinto ano. Lembrando também, pessoal, que existe a barra de formatação. Você pode diminuir o recuo, você pode aumentar o recuo, pode inserir bordas, pode alterar a cor da fonte, assim como também alterar a cor do preenchimento. Então, tudo vai variar muito a partir da tua imaginação, ok? A atividade do dia, ela se encontra na página 29. Então, com o meu auxílio, você vai criar 3 planilhas e alimentar a mesma, salvando na pasta documentos. Então, o que é que eu sugiro para você? Que você crie uma pequena lista de compras de supermercado e coloque feijão e o valor do feijão, açúcar e o valor do açúcar, valores aleatórios, valores que vocês tiverem como base aí na produção do trabalho de vocês. E no final de tudo isso, eu quero que vocês efetuem a soma a partir do uso da fórmula do Excel, ok? Professora, mas eu não tenho computador, o que é que eu faço? Você vai fazer a planilha da mesma forma, porém no teu caderno de desenho, certo? Porém, lá no finalzinho, eu quero que você escreva não somente a soma, o resultado da soma. Eu quero que você escreva a fórmula da soma, ok? Que é igual a palavra soma, abre parênteses, a lacuna que você vai selecionar, por exemplo, B2 até B17. Certo? E a partir disso vai ser dado o resultado. Ok, pessoal? Todos tenham uma ótima semana. Espero por vocês lá no meu Instagram, @alcigé.professora. Não deixa de participar. Ok, pessoal? Um grande beijo no coração de cada um de vocês. Tchau, tchau.